Seus maiados, como é que vocês estão? Hoje andámos aqui num Clio. Só que não. Estamos a bordo de um A45 AMG, porque eu por acaso estava com muita curiosidade em experimentar este carro. Já experimentei, digamos, da concorrência, porque é este segmento que ele está inserido. O Felipe fez-me questão de me arranjar um, veio de Viseu, de propósito, para a gente dar lume. E viemos para o habitat natural, que é Serrinha, fazer uma serrinha. Este carro é um 2000 turbo, tem uma caixa de 7 velocidades, que é, acho que é velocidades que nunca mais acabam, tração integral, tem 381 cavalos de origem, com 470 de binário, se não estou em erro. 475. É, ele traz Jante 19, há uns anos atrás era uma bimbalhice, andámos com Jante 19, hoje em dia todos os carros saem com isso. Além de Jante 19, tem os senhores travões, principalmente à frente, com som 350, com 4 pistões. A nível de interior, ele traz estas baqueiras espetaculares, dão uma posição de condução altamente. O volante, eu pensei, a primeira vez que eu vi, eu assim um bocado para o... Mas não, ele tem uma pegada muito fixe. Outra coisa que eu gostei bastante, mas isso foi a malta que me ajudou, a malta que vai lá atrás, que me ajudou. Estas baqueiras, além de dar um aspecto visual espetacular ao carro, como eu vos disse, um conforto espetacular, mas que também ajuda a parte de trás ganhar um espaço do caraças, que isso é muito porreiro. Ele traz este pack diferentezito, não é? É um pack performance, posso ter assim? Pack performance, Dynamic Plus. Que traz estas coisinhas todas, por exemplo, a parte da frente é diferente, não é? É só o pack aerodinâmico, já. Traz todos os efeitos do carro. É aquelas coisinhas que fazem bastante diferença, pensam que não, é pensado ao pormenor. Tem escape AMG Performance também, tem pack Dynamic Plus, que tem o modo de condução race extra, tem os outros não trazem? Autoblocante às rodas da frente, dinâmico, através de tudo controlado por centralina, que altera várias coisas. Suspensão regulável. A nível de dureza? De dureza, que sente-se muita diferença. É bem bom mesmo. É, principalmente para fazer os trajetos que a gente... O carro fica muito duro, não se mexe. Quando puxa as 4x4, o carro é perfeito a fazer curvas, a curvar. O que é que te fez levar a comprar este carro? O que é que me fez levar a comprar este carro? O design. Se fosse por potência, performance, talvez escolheria o M2 ou o RS3, como estava na ideia de escolher. Mas depois, o M2 ficou fora de questão, tinha de ser carro de 4 portas. O RS3 era o concorrente, mas eu pessoalmente não gosto das linhas do RS3 interiores. Gosto dos bancos, mas não acho tão bonitos quanto este. Pá, prefiro este, em termos de tudo. Em termos de barulho, em termos de performance, em termos de fazer curvas e acelerar, muito rápido a sair da curva, muito seguro, é muito bom. É uma formiga, não se mexe para lado nenhum. Temos que testar isto. Isto então tem vários modos de condução. Eu neste momento estou no Comfort. No Comfort. Porque isto parece aqueles carros dos velhos. É um 1500 DCI. Eu não gosto mesmo do carro assim, mas eu ao bocado vinha a curtir porque não vinha neste modo, porque sim, a direção é extremamente leve e eu não gosto disso. A suspensão vai no modo conforto. Não gosto mesmo disto. A direção não se sente nada, meu. É um classe A, torna-se um classe A básico no modo conforto. Gostei do modo Sport. Já fica um bocadinho mais agressivo, as rotações aumentam logo, fica mais agressivo. Tens um modo Sport Plus, que o carro fica desportivo, mas é capaz de trocar de velocidades quando tu não queres, é capaz de não, o autoblocante não está ativo sempre, aí não está ativo, e depois tens o modo race em que o carro é sempre no limite. Ele, se for preciso, vai a 30, 40 km/h, numa segunda ele bota-te uma primeira e vai ali as rotações sempre às 4, 5 mil, só a pedir para tu lhe carregares uma acelerador a fundo. E ele além disso, a gente pode trocar na mesma, no volante? Ou... Podes trocar sempre no volante, mas ele, sempre que quiseres. Mas ele também troca por ele, no modo race? Ele troca por ele, sim. Depois tens um botão aqui, que é onde trocas a caixa de automático para manual, e usas só tu... Só isto? Só as patilhas. As patilhas são muito rápidas, são mesmo... É uma das melhores caixas em carros de competição. As caixas da Mercedes, as da Audi também são boas, as DSG. Sim, é isso que eu te ia dizer, eu gosto muito. Também são boas e muito rápidas, mas eu prefiro pessoalmente estas, são muito boas. Tanto para meter como para reduzir, o carro é mesmo perfeito. Ele está completamente original? A nível completamente original. Tens intenções de fazer alguma coisa nele? Tive intenções, mas deixei de ter, porque em princípio é para trocar de carro. Vais trocar de carro? Tem de ser, porque a família cresce. Vai crescer a família e vais querer outra coisa? Tem de ser outra coisa. Mas vais optar por um desportivo ou... Familiar desportivo. Um C43 AMG 3000 V6, 367 cavalos, um pouquinho menos que este, mas a essência está lá igual. Pronto, estamos cá para a essência AMG. Basicamente é isto. A nível do exterior, o carro é bonito, ponto final, eu gosto. A nível do interior, como vocês viram também no princípio do vídeo, pá, nada a apontar, a não ser, isto é o meu gosto pessoal, que é o pendricalho aqui no meio, que eu acho que a Mercedes esqueceu, fez o carro todo e esqueceu-se, caras, esquecemos do monitor, e atiraram um monitor aqui para o tablier e ficou. Eu não gosto desse pormenor, mas não era por causa disso que eu deixava de comprar o carro. A nível de acabamentos, eu gosto, esta pele no tablier, com esta costurazinha vermelha, dá-lhe uma essência, pá, dá-lhe aquela pimentazinha no interior, que eu gosto. Os manómetros, ou o quadrante, como vocês queiram chamar, é excelente, pá, e não há nada a apontar. A nível de consumos, ele está a fazer bons consumos para um 2000 com esta performance, portanto acho que a única coisa que temos de fazer agora é passar para o modo race e usufruir aqui um bocadinho do carro, que agora já gosto mais do barulho, e também nota-se também, não sei se é... Posso segurar? Ou é da impressão minha, mas eu acho que a nível de... Também, o acelerador ficou totalmente diferente. Totalmente diferente. Mas o sensor de travão também ficou. Sim. Não é? Sim. Carga curva, as mãos em valor. pessoal se juntou. Quando a gente aponta, o carro vai lá. O carro vai lá. Ok. Os sargentos mandaram abrandar. E a gente vai acabar de fazer só uma vez a serra, infelizmente, porque não estou numa de voltar ao carro. Mano, já viste que o carro, não sei se tu, o controle de tração passa de ligado para desportivo, não sei se reparaste. Sim. Dá para ser também, ficar sempre... Dá para ficar sempre também todo desligado. Ei, mas a curvar ao Felipe, já viste que o carro deixa levar, e vai logo buscar a tração toda. Sim, eu adorei, mano. Vai, tu. E depois... as performances do carro, num ambiente destes, e eu conhecer as curvas para onde ele vai, man, esquece, man, este carro é louco, mano. Ele disse ontem, tu disseste ontem, eu vais ver, porque ele conhece bem esta serra, eu ainda conheço melhor a serra para cima. Isto o Boff é fazer de sinal, vai aparecer, não? Vai. E eu não vou voltar para lá outra vez. Não, agarra-se mesmo, não fugiu nada. Eu não senti nada aqui atrás. Ele deixa. E ele agarra-se, eu acho que ia ficar a puxador aqui na mão. Mano, o carro é top. Uma feira mesmo. O carro é top. Eu disse-te. E nota-se aquilo que tu estavas a dizer. A compensação do diferencial a ajudar a pôr a potência no chão. Ele mete mesmo a potência. Esquece, mano. Só foi um cheirinho de serra, meu, e adorei. Pá, já sabia que o carro ia ser porreiro, não posso dizer que não, entendes? Mas não estava a contar que o carro fosse tão bom como dizem, estás a perceber? Porque às vezes a gente compra um carro e é aquilo que tu gostas e a gente exagera bastante nas opiniões e isso. Pá, mas o carro é top, meu. O carro é top. Uma pessoa, eu experimentei os vários carros, experimentei o RS3, experimentei o M2, mas o A45, mal peguei nele, opa. Peguei nele e estava no modo de conforto. E eu estava a experimentá-lo no modo de conforto e eu virei-me para o gajo, opa, desculpa lá, mas vou ter que trocar de modo de condução. E mudei logo para o modo de race. O carro, o comportamento dele, estares num modo confortável, só mudas do seletor e o carro fica-te com o acelerador tão diferente, o travão, o volante, fica mesmo o carro, como o carro queres que ele vai, O carro fica com o pedal do acelerador fica muito sensível e responde com uma rapidez, mano, incrível. Tu estás a pensar que vais acelerar e o carro está a aumentar a velocidade ou a rotação. Sim, sim. O travão fica, como é que eu vou explicar? Fica ligeiramente duro e bastante preciso. A gente dá um toquezinho e depois a direção fica espetacular, mesmo precisa, a gente aponta e o carro vai lá, mano. E depois lá está, tem o carro de puxar às 4, a gente consegue abusar mais nas curvas, mas esse diferencial esquece, mano. É qualquer coisa. É qualquer coisa. É Galiza, ele nunca testou o carro tanto. Eu nunca testei o carro tanto. Troca mesmo rápido, meu. Estás a testar com ela a trocar. As testas com ela em manual, completamente manual. Agora está completamente manual? Está. Podes reduzir, está bom. Para ela trocar mesmo a fundo, tens que ir com o acelerador a fundo. Para ela trocar mesmo no ponto. Super rápido. Empurra-te. Exatamente, empurra-te, e não há quebras. Não. E não há quebras de... Também devido ao binário constante que tem, das 2250 até às 5500, em volta disso. Que cena top, que cena top. Que cena top. Porque a maior parte dos carros, eu já tive outros carros, a Ibiza, a gasóleo, tenho a 1.8 turbo, a diferença é mesmo que eu. A maior parte dos carros fazem um pico de binário e depois vão descendo, mas este não, este é mesmo linear. Olha, vamos fazer um lanchezito? Vamos. Olha. Espera, deixa passar. Agora o pé tem que ir a fundo mesmo. O pé tem que ir logo a fundo, não é acelerado, tens que ir logo a fundo. Ok. Mesmo assim, tac. Tac, larga à esquerda. Quero ver o vídeo, que eu também quero ver a tua cara. Eu vou comprar um. Oh, mas quero cena brinquedo. Eia, meu. Olha, até fiquei a suar. É demais, não é? Olha, dá-te um friozinho na barriga, meu. Então dá. Ei, pá, e o barulho do carro? Eu apaixonei por este carro. Eu de lounge, a trocar as mudanças, não faz tanto barulho como faz tu a trocar as mudanças. Sim, mas é... Que cena. Oh, estávamos a falar de um super desportivo que é... que é a gama mais barata da AMG, ou seja, digamos que é o carro basicamente... E todos arrancados parados, A45, C63, S63, S, ou normal, AMG GT, a arrancarem parados, todos ao mesmo tempo. O A45 ele consegue ter melhor performance a arrancar. Não em termos de 0 ao 100, porque os outros conseguem fazer valores mais baixos, mas a pôr a potência no chão e a mandar-se, como os outros têm mais potência, não conseguem meter logo a potência toda no chão. E este põe-se logo a andar. E depois os outros só vão buscar a partir dos quase 200. Não estava sentado direito. Opa, o carro é top, meu. O carro é top. Não. Tu ias falar de um conteúdo que para mim é muito importante. Podes falar na mesma? Não, eu estou a falar... Não, mas podes falar... É a minha opinião. Aqui, se calhar, em Portugal não existe muito isso. Mas, por exemplo, na Suíça... o pessoal, eu acho que o pessoal fala um bocadinho negativamente do A45, é verdade? Porque não conhecem, a sério, Milton, juro-te, é verdade. Este carro, eu digo-te, eu já andei RS3, já andei... A maior parte do pessoal, isto é simples, a maior parte do pessoal quer velocidade, quer ver o carro quanto mais rápido lá chegar, melhor. Eu prefiro ter o carro muito rápido em estradas curtas. O carro é rápido e igual. É neste tipo de trajeto, certo? Exato. O carro é rápido e igual a andar. É fora de normal, a sério. Para mim é. Em vez de até aos 200, ela é muito, muito rápida. A partir dos 200 aos 250, ok. Fica um pouco a desejar, fica. Mas até aos 200 dá-te uma alegria. Por isso mesmo, é que eu acho que vim para o sítio certo. Da origem, Milton, atenção. Eu disse-te. Que carro top. É isso, malta. Mais um vídeo porreiro, mais uma experiência top. É isto, meu. Malta porreira, com conhecedor daquilo que tem, dá isto. Malta, espero que tenham gostado, eu adorei. E prontos, vamos curtir o resto da tarde, certo? Um bocadinho. Ainda temos aí gás óleo. Um abraço. Isto não faz fome. Ainda não entrou. Isto só faz fome para os pneus. É, só. Mesmo assim não faz muito. Por não, isto é máquina, ele mete a potência no chão. Sim, a tração. Malta, um abraço, fiquem bem. Curtam a vida. Um abraço. A vida são 2 dias. E eu vou curtir o resto da tarde. Abraço, malta.